Fagano do TikTok Project, pra quem não ativar a nossa série, nós vamos dar um gol, Cronestone. Vamos lá então. Então, vamos ver aqui. Mano, eu tô bem, cara. Sai da frente. Eu tenho duas vezes pra tocar. Falta. Pra tocar a bola. Ah, meu goleiro. E tudo castelo, que chove. Nossa, mano. Oba, mano. Muito rápido. Falta. Ixi. Defeito das terras, acha a armadura. E a búfaro. Vou tomar um fantasma. Não sei dessa, é. Boa, filho.
drible digital. Eu vou tirar no Xbox, o Xbox, o Xbox, Furacão Nervoso. Príncipe Astral, armadura. Príncipe Astral de Zodiac, armadura. Enche. Lá vem. Now, what do you think changed? You got three guesses. Ligou rápido, o Paulo, não sei o que fazer. Ligou rápido, o Paulo, já era. Perdi. Floresta fechada. Ah, eu dormi. Eu tô na onde, louco? A torre. Ah, merda. Vai ter, né? Tá, merda, viu? Meu demônio invencível. Defender a classe. Porra, muito burro. Que merda. Vai, X. Mão. Invencível. Defender. Tema. Faz a mão. É espírito limpo. Espírito limpo. Príncipe Astral do Zodíaco. Eu vou ficar na armadura. Príncipe Astral do Zodíaco. Armadura. Bola. Bola elástica. Agora toma essa. Eu sou todo poderoso. Ultra! Chegou. É claro que chegou.
vai pegar nele. Lá vem. Deixa eu passar o hobby. A madeira. Perdi. Meu Deus. Acabou a armadura. Acabou o primeiro tempo. Where the fuck and it's I've knew it. We were no the strong. But I'm so you have to get you have. He's up and button the. They're like the. We're not. We don't have. It should no. Vamos pro segundo tempo. Ah, né? Ah, meu futebol de novo, meu. Que merda. Tá brincando? O que? Esse maluco virou macaco, velho. Mas virou macaco, velho. Ah, full power, mano. Vou tomar o terceiro. Tá de brincadeira comigo que eu vou tomar mais. Que merda. Nossa. É triste, mano. Nem se eu quisesse pegar esse tipo. Possível. Goal! Waste of time! Impossível, mano. Mil de potência. Tá maluco. Posso jogar? Ah, não vai deixar eu jogar, velho. Tem armadura ainda. A porra, mano. Mano, tá. Ah não, ocupar de novo não, velho. Eu vou tomar um quinto, velho. Eu vou tomar um quarto, como que empata, hein? É full power, mano. Vai cagar no mato, velho. Meu Deus! Mano, a gente foi esmagado, cara. É o fim, não foi esmagado. Vamos lá, ultimate agora. Aí ele deu aquele chute lá. Aqui. Tomar amanhã, mano, tá doido. Técnica risada. Castelo fechado.
Que saco. Nossa, com quem que eu fui cair? Puta que pariu. Ele te matou, né? Me estranho. Google. Caraca, mano. Como é que eu pego? Eu tô com medo de ter um ferrando. Não, toma ali, cara. Fudeu. Vai ser. Dança no ar. Vai ser. Tem que apelar, mano. Não vou tomar. Vamos lá. Rajada. Fugido do dinossauro. Marco gol. Nossa, defendeu. Caraca, defendeu, maldito. Acabou. Armadura. Que velocidade que essa bola vem, mano. Tá maluco, velho. A névoa. O filho é muito roubado. Meu Deus. Boa, filho. Vamos lá, filho. Vai ter água. Madinho pega a pintura até uma cura. Sai da frente. Maldito! Sai da frente! Sai! Chute dos Onze Supremos! Chute dos Onze Supremos! É gol. Tem que ser gol. É gol. Toma! Gol! Gol! That's the stuff! Acabou a armadura? Não, acabou a mixmaster. A armadura ainda tá. Vou dar uma invertida aqui. Aqui está de gol. Tema. Vamos lá, pega a luz. Defesa clonada. Ah, meu pé de sacanagem. Que saco. Acabou, finalmente. Misera, pelão. Pega aí. Pé de maldito. Ah, morre. Morre desse maluco vaiteiro. Chute do Dove Supremo. Ah. E é bom de novo. Toma. Apelão. Gol! That's the way! Nossa, isso! Acabou toda a sua força, seu idiota. Acabou o Mix Max, acabou a armadura.
acabou tudo. Vocês vão sofrer na minha mão. Vai ter uma... Sai da frente! Sai da frente! Chute do Dono Supremo! Toma essa! E é outro gol! Segura o empate aí. E eu vou pra cima. Acabou a armadura. Mas não acabou o mix match. Defesa clonada. Z. Espada Excalibur! Espada Excalibur! Tchauzinho, otário! Espada... Pega. Tchauzinho. Espada. Excalibur. Agora toma essa. Chute do Zombie Supremo. Toma! Você parece que vai parar. Don't you dare! Eu lamento por você. Chegou! Certainly is not. What? It's not over till it's over, right, Simeon? Exactly. Like you're our leader. We know you can pull off miracles. I'm a lost cause, you guys. Don't bother. Not true. We just need a little more time. We can still win. Come on. We can do this together. Why would you? Why'd you think we would, dummy? We fought together all this time. Yeah! After all we've done, you're not allowed to give up. Just give the order, and we'll follow you. Same as always. Besides, we can't quit here, can we? But... You don't want to let it end here, do you? Are you, like, just gonna give up? No, I won't. We'll fight them. Together, to the end. I swear. I never even realized. They were so right. I guess we weren't just a team because of our powers. We shared our battles together. We stood up against our fate and fought to live on. We can... St-
still fight. Together, as a team. Tem energia ainda? Pena aqui. Defesa. Defesa clonada de Blazanac. Dupla. É isso. Levei. Defesa clonada de que peninha, tá vendo? Tá aqui. Obrigado pelo espaço. Boa, Zanata. Batimento agressivo. Bem fixo. Acabou minha energia. Vai ser agora de acabar com você. Chute do Jogo Supremo. Go! What a shot! Defesa clonada. Príncipe astral de Zodiac. Armadura. Príncipe astral de Zodiac. Armadura. Sapato. Sentado. E agora para acabar. Sou todo poderoso. Ultra! E a vez? No passado do meu campo.
Muito obrigado. Tá bom, Mitch Marx. Não é bom acusar, não. Can you select the left? I'll do it. Balance the left. Up that side. Yeah, follow it. Acabou a armadura de anéis. Deslize, galera. Mais dois. E acabou. Acabou. It's over. It was a long struggle. Arian and the team have saved football. And the future of mankind, too. Yeah. Yeah, but that's not all. They've made Rymon a force to be reckoned with. Lost. But wasn't it totally fun? You're right. We hyper-evolved children have always thought that we were different. The next step. But in fact, we're just the same. We faced our equals and we lost fair and square. That's all there is to it. But that's the least of it. Arian and his team have taught us a lesson. That we're not just some kind of organization. We're friends. Friends? Now that's a word I've so never even used. Friends, huh? Simeon. Arian. Thank you. No problem. Arian, do you think you'd consider calling me a friend? What are you talking about, Simeon? There's no need for that. Friends aren't something you pick and choose. Becoming friends just happens while you're not even thinking about it. So before you know it, they're important to you. That's friendship? Yeah, and that's why we're already friends, you see? Oh, Simeon. He's not exactly filling me with pride right now. You can make... Travel through history,
and met some really amazing people. But now our journey was at an end. I don't know if we really were good enough to be the Ultimate 11. But there's one thing I'm sure of. The friends we made through football were without a doubt the greatest friends of all time. We've got to go now. We have to return to our own errors. Yeah. So this is goodbye, Ariel. It was really fun meeting you, Faye, and going on adventures and playing football with all of you. I knew you'd say that. I feel the same. So this is it. It's all a little bit sad. Something about us all knows. This is so sad, Ariel. Take care. We won't ever forget any of you. Thank you all. I won't either. I don't think I could forget you. I'll have so many wonderful memories playing alongside you. Safe trip. Goodbye, Faye. Okay, let's go. This time we've got a bright new future waiting for us. Yeah, let's go. Time jump! I wonder if our adventure was all just a dream. Our unbelievable journey through time and space. If it was a dream, I won't forget it, because we made some true friends. Do you know me? Oh, lovely to see you again. It won't be long before I give birth to baby Faye. Yeah, I know. But you won't be able to be your mother. I know.
You'll take a turn for the worse after I'm born. Yes, but it's all right, because we got to meet again. I guess. Besides, we changed history once before. I'll do my very best to meet my little baby. Goldie? I'll resist my fate and create a new timeline. Easy peasy. Well, goodbye. Mom. Okay. Faye, take care, sweetheart. I will. Mark! Huh? Congratulations on becoming national champions! Oh, it's you! You're Arian, right? Yeah, I'm glad you remember me, Mark. Now, did you come all this way just to congratulate us? No. We came to play football. Well, we did promise to play together sometime, didn't we? Huh? Ryman versus Ryman, eh? How about it? I remember! Yeah! Let's play football! E isso aí, galera. Esse foi nosso episódio da série Nazume Eleven Go, Chronestone. E eu fui.